Um motorista foi flagrado com carro na ciclovia da Fernandes Lima. O repórter Leandro Santiago volta ao vivo com esse caso. A primeira pergunta, ele já foi identificado, Leandro? Já foi identificado sim, viu, Bia? E acabou sendo multado em R$ 900 e levou 7 pontos na carteira. Foi mais ou menos nesse local aqui onde a gente está, em frente à Justiça Eleitoral, onde foi flagrado. Uma pessoa que passava por aqui flagrou essa pessoa fazendo isso. Ela queria fazer o retorno na Fernandes Lima, subiu em cima da ciclofaixa, aqui onde a gente está, e foi se andando até que, em um momento onde tinha bifurcação, saiu da ciclofaixa e tentou voltar para a pista. O DMTT não estava por aqui, só que o DMTT observa tudo através das câmeras de segurança. E foi através delas que conseguiu localizar o carro, a placa do carro e, com isso, autuar o motorista, que achou que ia ser esperto demais, mas acabou se dando muito mal. E agora, R$ 900 a menos no bolso e 7 pontos na carteira. Sempre bom lembrar as pessoas que passam por aqui. Tem muita gente que passa aqui pela ciclovia, como pedestre, até de outros veículos, até de moto, às vezes. A gente já flagrou isso na reportagem do Alan Garcia, que foi feita na semana passada. Ciclovia ou ciclofaixa é apenas para bicicletas. Já aconteceu já um flagrante até de pessoas vindo a cavalo aqui na ciclovia. E a ciclovia tem partes dela que são de madeira. O que que acontece? A madeira não aguenta um animal de 1 tonelada e acaba quebrando. Então, ciclovia é dos ciclistas. Pedestre também não pode passar por aqui, senão causa acidentes, como já aconteceu, até de ciclista se machucando feio, porque foi tentar desviar de pedestres e acabou batendo contra a árvore, acabou ralando no chão. Então não pode fazer isso. Você for tentar pegar o retorno, o DMTT pode não estar por aqui, mas ele observa tudo através das câmeras de segurança. Então, não faça. Não vale a pena, né, Bia? Volto com você. Ou através de pessoas observadoras que sabem da infração e aproveitam para filmar e denunciar, como foi o caso da pessoa que passava aí no local, percebeu este enorme absurdo, uma pessoa querer fazer o retorno em cima da ciclofaixa, tenha santa paciência, né? Em plena capital, aí na Fernandes Lima, olha só que abuso, um abuso. Esse daí pediu para ser multado, sim ou não, minha gente? Pediu para ser multado e a multa chegou rapidinho, viu? Mais de R$ 900. Importante, né? Para a gente saber que coisas assim não passam batido, não. As pessoas estão olhando tudo hoje em dia, estão com o celular na mão, estão filmando. E que bom, né? Ainda bem. Para a gente dar essa lição aqui nessa segunda-feira. Aliás, lição não, porque isso é um mau exemplo que a gente mostra para falar que a punição chegou rápido. A pessoa passar por cima da... Pelo amor de Deus, tenha santa paciência.